Salve, salve galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Mapontes aqui na área, mano, chegando pra trazer mais vídeo de localização diária do evento dos traficantes, Ganvan e baú do naufrágio. O vídeozinho hoje vai ser bem rápido, galera, já direto com as localizações. Lembrando que são três traficantes que você precisa pegar aí durante o dia, né, para as localizações diárias, pra você estar vendendo seus produtos do esquema, beleza? O primeiro traficante de hoje, galera, da data da gravação desse vídeo, tô gravando esse vídeo aqui no dia, pela parte da manhã, tá? Do dia 25 de agosto, então as localizações só valem pra hoje, beleza? O primeiro traficante vai estar localizado aqui em frente ao banco de paleta, ali, ó, Blaine Count, tá? Esse aí é o banco. E aqui em cima, aqui, ó, no Soutcias Apartamentos, só você entrar aqui dentro, você vai estar encontrando o primeiro traficante aqui, ó, que é esse carinha aqui, beleza? A localização precisa dele no mapa é bem aqui, tá? Próximo aqui ao banco de paleta. Ou você pode pegar como ponto de referência também essa loja aqui da Desconto Store número 5, beleza? E você vai estar chegando aqui e vai estar encontrando ele bem aqui neste local, beleza? Vamos lá então agora para o segundo localização rapidão, que o vídeo hoje vai ser ligeiro e apressado. Ontem eu fiz aí um vídeo bacaninha, né? Então se você assistiu as localizações de ontem, obrigado por ter deixado o like. E bora lá para a segunda localização, simbora. E a segunda localização, galera, tá aqui nas montanhas Tataviano. O traficante vai estar localizado aqui, ó, nesse estacionamento, só você chegar aqui. Você vai estar encontrando ele bem aqui, tá? Deixa eu mostrar aqui para vocês. Esse aqui é o segundo traficante para a data de hoje. Ele está posicionado bem aqui, tá? E você vai estar vendendo aí seus produtos para ele. A localização precisa dele, como eu disse, está aqui nas montanhas Tatavian, Palomino Faraway, que é essa rua aqui, né? Freeway, tá? E ponto de referência você tem aqui a loja número 5 e também a Ammunition número 9, beleza? Para você estar chegando nele aí. E já simbora aí para a terceira localização rapidão aí, simbora. Já o terceiro traficante, galera, tá aqui em Little Seal, tá? Aqui mais precisamente nessa pracinha aqui, onde sempre aparece um pacote do Jared, né? Você também pode estar encontrando o pacote do Jared, mas hoje tá aqui o traficante. Ele não é nenhum desses pedestres que fica aqui no meio da praça, tá? Ele vai estar aqui atrás do banheiro, tá? Aqui esses banheiros. Aqui você vai estar encontrando ele aqui, tá? Ó, esse aqui é o terceiro traficante, beleza? Esse coreanozinho aí que tá aí, ó. A localização precisa no mapa aqui em Little Seal. Tá? Às vezes aparece a Ganvan também aqui perto. E hoje ela apareceu aqui perto. Já vou estar mostrando para vocês, ó. Tá bem aqui a Ganvan, tá? Little Seal também, tá? Então tá bem perto. Quando você chegar no terceiro traficante, você já encontra a Ganvan. Então a localização do terceiro traficante é essa aqui, beleza? Espero ter ajudado vocês. E bora lá na Ganvan ver as armas que estão lá. Lembrando que as armas da Ganvan, elas trocam toda quinta-feira, tá? Toda quinta-feira tem atualização aqui no jogo do GTA. Se você tá começando a jogar agora, então já fica ciente que toda quinta-feira atualiza aí, né? Chega algumas coisas novas. Chega aí. Deixa eu desligar aqui o rádio. Chega as coisas novas aqui no jogo, as missões, né? Troca os carros do pódio do cassino, os carros das lojas e também troca aí as armas da Ganvan. Então se você tá querendo pegar aí o canhão elétrico, né, é, arma de plasma, tá, aquela arminha de pum lá, tudo isso aqui, mano, é possível você comprar com desconto muito bom aqui na van de armas, tá? E ela tá aqui embaixo desse estacionamento aqui, ó. Só você vir aqui, ó, ela tá ali, tá? Vou estar abrindo aqui o mapa e mostrando para vocês. Ó, aqui a localização dela é essa aqui, beleza? Aqui as armas que estão disponíveis nessa semana é machete, SMG tática, escopeta de ataque, escopeta automática, lança-granada, micro SMG, pistola P e revólver pesado, mano. Essas são as armas que estão disponíveis aqui na Ganvan para a data de hoje. A localização da Ganvan, como eu já tinha mostrado, né? Eu mostrei daqui, ó, tem um terceiro traficante tá bem aqui e ela tá bem aqui, ó, tá? Então tá perto. Ponto de referência para você chegar nela aqui, a gente tem essas corridas aqui, tá? Que é a corrida acrobática número 23 e também tem esse serviço aqui, que é a última equipe de sobrevivente número 47, tá? Também você pode estar utilizando essa Ammunition aqui também como referência para você chegar à Ammunition número 5, beleza? E sem mais delongas, já bora ali para a localização do baú do naufrágio. Lembrando que pro baú do naufrágio, galera, são 7 baús que você precisa para você estar coletando aí o traje do pirata, beleza? Simbora, vamos lá então, rapidão, para finalizar o vídeo, já deixa aquele likezão. Pessoal, a localização aí do baú do naufrágio, você vai pegar por referência esse bar ali atrás, que é o bar dos motoclubes, né? E também aqui nesse local, vou estar abrindo aqui o mapa, tá? Você tá aqui, ó, em norte de Chumash. Pega por referência, mano, esse ponto aqui, ó, tá vendo aqui, ó, no norte de Chumash. Você chega aqui, ó, tem essa curvinha aqui, tá? E a ponte aqui sobre o rio. O baú do naufrágio vai estar bem aqui, ó, tá? Então vamos descer lá e vou estar mostrando pra vocês. O jeito mais fácil que tem pra você descer, você pode descer por aqui, ó, rampando aqui, tá? Vamos rampar aqui. Opa, acertei a cabana, ó. Ferrou, hein? Mano, como que eu consegui? Beleza, vamos correndo. Olha como que eu consegui deixar o carro. Mas tudo bem, não dá nada não. Você vai correr, ela vai estar ali atrás daquela pedra ali, ó, tá? Aquela pedra ali na frente.
As localizações, cara, se elas são diárias, tá? Como eu disse no começo do vídeo, são localizações diárias que você pode estar encontrando aí os itens diários. São os três traficantes, né? Pra você estar vendendo seus produtos, que eles trocam de locais todos os dias. Nós temos também aí a van, né? A van do arsenal, a van de armas ou o gun van, onde você pode estar comprando suas armas e munições com desconto. Aí também tem umas armas que não tem na Ammunition, que são... que você só consegue comprar na van de armas todos os dias. E o baú do naufrágio, para você estar coletando aí 7 baús, para você estar pegando aí o traje da fronteira, ó. Aqui tá o baú de hoje, ele até que tá fácil, tá num local bem fácil aqui, ó. Você vê aqui, ó, esse aqui é o baú, tá? Olha, ele tá bem aqui. Você basta chegar nele, coletou uma vez. Se você chegou em qualquer localização, seja do baú ou da Ganvan, e não estiver, mano, é só você trocar de sessão que você vai estar encontrando, beleza? Ó, ganhei 25 mil e 2 mil de RP e desbloqueei o traje da fronteira, beleza? O traje da fronteira é aquela roupa do pirata. Então é isso, moçada, esse é o vídeo, espero que vocês tenham curtido. Deixa seu like aí pra fortalecer, dica muito top aí pra vocês. Agradecendo a todos os inscritos que estão chegando pelos vídeos de GTA. Valeu, tamo junto, é nóis, fui!